Meu povo, bom dia a todos. Paramos agora aqui para comprar uma carne. Já estamos em Mucajaí. Nós acabamos de chegar em Mucajaí. O município aqui é 50 quilômetros. Ontem eu ia vir dormir aqui nesse posto, mas aí não deu. E aqui tá aqui o ali na frente tá o garagem. Aí tá a Lavina e aqui tá o extremo norte. E aqui tá a Margarida. Vamos comprar uma carne agora aqui, ó. Bem bacana a carne aqui. Aqui, garoto. Aqui, nosso amigo aqui, ó. Meninas, aqui ó. Vamos nós. Comendo pastel. Aqui ó, aqui tá nossos amigos aqui, o Marcelo e a Lourdete. Eles que são aqui de Roraima e estiveram agora há pouco tempo no Chuaia, fizeram ali a Argentina. Logo mais, depois que a gente chegar no local lá, a gente vai conversar um pouquinho com eles e eles vão passar um pouquinho das aventuras que eles passaram por lá, beleza? Privilégio para nós aqui, Dani Lemos de Viagem, tá com eles aqui, ó. Pessoal que vieram do Chuaia, e aí vão passar pra gente as informações aqui, ó. Marcela aqui e a Lourdes. Vamos lá. Vamos que os outros já estão na frente, ó. Então é isso, aqui é nosso acampamento.
Paramos aqui, olha a Margarita aqui, onde está. Aqui está a moçada reunida. Fizemos aqui, olha aqui a lavina aqui, ó. Lavina. Aqui as redes atadas aqui. Olha aqui, ó. Paramos agora. Fizemos um almoço aqui. Todo mundo reunido aqui. Vivendo sonho. Olha só. Eu vi o vídeo dela lá explicando, ó, vou explicar só essa vez. Foi. Churrascão que nós fizemos. Não é irmão, não? Aqui na ela é filha única? Beira do rio, ó. Mucajaí, olha só. Essa belezura aqui. Olha que árvore linda, gente. Olha só. Muito lindo, ó. E aqui, ó. Pessoal aqui, almoçando, almoço aqui. Estamos aqui nesse local hoje maravilhoso. Estamos a 120 quilômetros de Boa Vista, Roraima. Estamos no município aí do Apiaú, acampando aqui o pessoal do campista de Roraima. Viemos fazer esse vídeo. Vamos fazer passar um final de semana, feriado aí. E estamos aqui nesse local maravilhoso. Olha isso. Olha só isso, ó. Muito, muito top. Coisa maravilhosa. Vou mostrar para vocês como é bacana. Muito legal, gente. Aqui o camp é bem bacana. Você pode vir com a família acampar. A parte de camp fica logo ali. O rio tá logo ali embaixo. E você que quer... Tem duas áreas de camp. O pessoal evangélico, né? E o pessoal que gosta de botar o seu som ali. Suas músicas e tal. Então muito bacana aqui. Como eu falei para vocês, nós estamos no campo do seu Edmilson. Ele vai falar um pouquinho para vocês aqui, pessoal que quer vir passar o final de semana, o pessoal que é de família, evangélico, pode vir para cá, pode vir curtir. Tem local aqui muito, muito bacana. Quanto é que é o valor, seu Edmilson? Aqui é o seguinte, quem vem para pescar é R$50. E quem vem para acampar, vamos dizer assim, no final de semana, paga R$20. Pois é, R$50 para pescar por pessoa? Por pessoa. E para acampar, R$20 por pessoa? Isso. Aí isso. O carro paga para entrar? Essas não, coisas? Não, não, né? Só esses 20 mesmo. Pronto, então é tá isso aí. Resolvido o problema. Muito legal. Então, é. Seu Edmilson, aqui a 120 quilômetros? É, 120 quilômetros de Boa Vista. 120 quilômetros de Boa Vista, local lindo, maravilhoso, vocês vão ver. Eu fiz umas imagens aéreas aqui, entendeu? Mostrei até a casa dele ali. E outra coisa, ele tá oferecendo o sítio também para vender. Se quem tiver interesse aí, ó. Já tá feita aí proposta aí, pode procurar ele, eu vou passar o pessoal do garagem, né? É só vocês entrarem no Instagram do garagem, 345. A filha dele, que é a Luciana, que é do Roraiminha, ela vai fazer uns vídeos aí com os anúncios, com os valores. Isso. E vai mostrar tudo aí para vocês. E aí vai só vocês verem lá e vai... E vim conferir a beleza aqui. Muito lindo, muito, muito, muito lindo o local. Obrigado, seu Dias. Isso. Valeu, valeu. Obrigado mesmo. Então é isso, gente. Vamos lá. Aí, ó. Agora a gente vai ali conhecer aí a casa do seu Edmilson. E aí aqui o neném abriu a porteira, a gente tá passando a boiada. Toda a boiada passando. Boa, boa. Passando todo. Ali tá nosso acampamento. Nós já botamos uma turma para ir fazer pescar, né? Que é pra gente jantar. E agora a gente vai ali pegar o resto do material, as verduras. Vamos, frutas. Duas galinhas galinhas caipira, que diz que é muito bom galinha caipira. Então a gente vai testar para ver. Se roubada. For boa mesmo. Roubada. Roubada, né? Claro. Aí a gente vai testar para ver se é boa. Se for boa, a próxima vez que a gente vier, a gente encomenda. É. Aí já vai ter uma tarde ali, pra ligar pra você aí. Quase. Tá com a galinha. Aí, ó. A pontezinha aqui de madeira. A ponte do rio que cai. Ponte do rio que cai. Olha lá o acampamento lá. Comigo? É a ladeira. É a ladeira.
Pois é, né? E vamos lá, gente. Olha só. Aqui tá Tidama, tá Roraiminha, tá motorhome Dani Valda, Dani Lemos de viagem. Roraima na estrada ficou lá porque ele foi pescar, aliás. Tá lá pro rio, foi pescar. Muito bacana aqui, ó. Show de bola. Aqui, ó, gente. Aqui é pros gados aqui, ó. Quando vem caminhão, aí os gados param aqui. O caminhão para aqui, ó. E os gados vêm em fileiras ali, ó, para embarcar no caminhão. Aí eles passam por aqui por dentro, ó. Tem todo esse caminho aqui, esse trajeto. O caminhão para aqui de com a parte de trás aqui, ó, e já vai entrando direto no caminhão. Olha que coisa linda, sítiozinho muito bacana aqui, ó. Isso aqui, ó, vocês que não conhecem aí, ó, isso aqui é jenipapo, a fruta aqui, ó. Jenipapo, olha só como tá cheio aí, ó. Olha isso, olha só. Jenipapo, ó. Na beira desse rio. Muito, muito, muito legal. Coisa linda, maravilhosa. Quero muito vir aqui de novo. Boiazinho. Olha o churrasco, cai de churrasco. Boiada. Rapaz, tinha uns boião no meio da estrada ontem, rapaz. Brabo, lá na frente, né? Coisa linda esse pôr do sol, minha gente. Olha só que coisa linda. Maravilha, estamos aqui nesse caminho. Olha isso. Olha isso. Ô, coisa boa. Olha isso, que coisa linda. Valeu, meus amigos. Estamos juntos. É nóis. Olha. Bom dia, meus amigos. Então agora estamos saindo aqui do acampamento, estamos deixando esse local maravilhoso aqui, saindo aqui agora o Matheus da Tidama, na frente foi o Romeu, agora aqui caminha campo, né? Chico Morrano. Eita, coisa boa, final de semana foi maravilhoso, muito legal mesmo esse local aqui. Você tem que vir conhecer Roraima. Aqui tá Lavina, muito show, que legal. Esses são aqui tá de viagem, nosso carro aqui. Agora aqui, ó. Vamos ficar atolado aqui porque paramos aqui, esperando os outros subir, te dando logo ali atrás. Vamos lá, vamos esperar aí. Vamos que vamos. Perrengue do dia. A pedra tá aí na frente, ó. Pega aí, vamos ficar
aqui. Tá feito assim. Tô subindo uma ladeira correndo aqui. Eita. Não é que é melhor mesmo? De ré é melhor mesmo? Lá vem o Romão, meu Deus do céu. Sai do meio. Ui. Conseguiu. Ai. Eu nem filmei. Eu vou filmar aqui, dama. Ui. Lá vem o Marcelo. Vai do meio, Marcelo. Corre, gente. Vai pra frente, homem, que lá vem a te dama! Não, aqui eu não paro bem aqui. Para! Fui! Lá vem, deve sair do meio, vem. Na segunda. Vamos! Tá de boa aí. Subindo ladeira correndo e dá sem tomar café. Foi na hora que eu corri também, na que eu abri a porteira. Ai. Então é isso, meus amigos. Foi um final de semana maravilhoso nesse local. Aí com o pessoal da Estrela do Norte, Roraiminha, Extreme Norte, Tidama por aí, a Roraima na Estrada. Motorhome da Nivalda, Caminha Camp, Chico Motorhome. Foi muito, muito show de bola. Esse local é maravilhoso. Olha só essas paisagens, coisa linda, natureza, muito bacana. Dani Lemos de Viagem, você que não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com seus amigos, dê aquele like, deixe lá seu comentário, coisa boa. Vamos que vamos. Tem muita coisa boa pela frente. Nosso próximo vídeo agora, a gente está indo para um local bem legal, aí mostrar muita coisa boa para vocês. Aí mais aventura nova. E vamos que vamos. Vamos de vídeo. Que tem muita coisa aí pela frente.